Vamos nessa. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
saída. Saia agora.
siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Chegou ao seu destino.